E agora a Obrigado, gente vai Jimenez. assistir o que que os homens pensam com Kaique Rego. O que os homens pensam? Ah, eu acho que homens só pensam em cerveja, futebol, coisas assim. Eu acho que os homens pensam em tudo, menos em casar. Pra mim, homens só pensam em pegar geral, quanto mais, melhor. Eu acho que eles só pensam em cerveja. O que será que eles pensam quando na hora H a mulher não chega lá? Eu acho que os homens só pensam em futebol. Eu acho que homens só pensam em comer e comer. Ah, acho que os homens não pensam. É isso aí, ele é modelo, ator, apresentador do programa Cartas na Mesa. Mas olha, não é só isso não. Ele responde na lata o que toda mulher quer saber, eu sempre quero saber. O que que os homens pensam? Eu acho que só pensam naquilo, mas vamos perguntar para ele. Vamos arregaçar, vamos chamar Kaique Rego. Bem-vindo! Nossa, quanto tempo, hein? Tudo bem, querido? Tudo bom, menino? Nossa, quanto tempo! Finalmente vocês estão trazendo uns homens bonitos aqui. Só meu marido que leva a mulher bonita daquele Mega Senha. Eu exigi que agora eu queria homens bonitos aqui. E a produção, muito bem, produção. Tudo bem com você, querido? Tudo, linda, tudo bem. Muito tempo que eu não te vejo. Foi ótimo você ter vindo, porque eu precisava de um livro igual a esse, viu? O que que os homens pensam? A gente vai conversar sobre muitas coisas, mas, ó, tá aqui o livro, ó. Eu sempre quis saber. Se eu ler esse livro, eu vou descobrir o que eles pensam de verdade? Cara, você vai ter uma ajuda, assim. É interessante. É um livro gostoso, um livro leve, com algumas sacadas, assim, sobre o universo masculino. Porque, no final, o livro surgiu, assim, de uma... Na verdade, foi um convite que me fizeram para escrever. Que falaram, assim, que tinha um programa, né, que era quatro pessoas jogando pôquer, quatro homens, e a mulher perguntava e a gente respondia que tinha que ser, a verdade. Sem enrolação, como se fosse papo de boteco, assim. E essa... A editora viu da Leia e falou, Kaique, você não quer escrever um livro sobre isso? Porque o que eu vejo vocês fazendo ali é um trabalho social. Eu falei, trabalho social? É, porque a mulher não sabe o que está rolando na mente do homem. Não sabe. E a mulher gruda, a mulher grudenta não pode? Não, a mulher grudenta não pode. Mulher não... Homem mulher grudenta, e se a mulher tiver não. Muito afim do cara e o cara não grudenta, tchuk-tchuk, mozinho. Como é que é o negócio? Tchuk-tchuk, mozinho, gatinho. E botar apelido aí no negócio também não pode? Porque eu ligo no negócio que o homem não gosta também. Aí eu já pergunto logo, desculpa. Depende do apelido, né? É, que não seja diminutivo. Se for no diminutivo, o cara já não leva pro pessoal. Né? Não, Diogo, se for um tripé, pô, grandão. Aí é uma coisa, cara. Tchuk-tchuk não pode, meu tchuk-tchuk fofinho, bebezinho, não rola.